pessoal, meu nome é Célia Marques e hoje eu vou mostrar como eu faço o chá de alfavacão. Pessoal, vocês vão precisar de um tanto assim das folhas do alfavacão, vão picar bem picadinho. Esse aqui é alfavacão, alfavaca cravo, tem muitos nomes populares, vou deixar o nome científico na descrição do vídeo. As folhas dele, pessoal, fica bem maior, é que este pé foi podado, então são novas, mas elas ficam bem larga, ele cresce, o pé de alfavacão, ele fica bem alto e as folhas bem largas. Então vocês vão precisar de um tanto assim, ó, das folhas frescas, em 600 ml. Esse chá é feito com as folhas e por infusão. Enquanto vai fervendo ali a água, eu vou ir falando as maravilhas que é o chá de alfavacão. Ele combate gripe, resfriado, ele é um expectorante, ele trata bronquite, ele age como um antisséptico pulmonar. Ele é excelente para aquelas tosses, principalmente aquelas tosses que acontecem à noite, né? Aquelas tosse seca, aquelas tosse que não para, persistente. Ela é excelente. Já está pronta aqui. Pessoal, o chá de alfavacão, criança pode estar tomando. Criança acima de 2 anos pode tomar. E para fazer também o banho para dar em criança é excelente. Você pega uma mão cheia, ferve, deixa na banheira morninho e é excelente para dar banho em criança. Ajuda também na gripe, ajuda a criança a descansar melhor, ajuda ela a ter uma noite de sono mais tranquila. E com isso ela consegue combater melhor os resfriados e as gripes. Então, fazendo o chá forte do alfavacão e dando banho em crianças pequenas é excelente. O alfavacão também, pessoal, ele protege o fígado, ele protege o coração, ele abaixa a pressão arterial e ele tem uma ação ansiolítica. Ele é excelente como um relaxante. Então, se você está sentindo que está vindo aquela gripe, aquele resfriado, fazendo chazinho de alfavacão, além de você combater, né, a gripe e o resfriado, você consegue ter aquela noite de sono mais tranquila. Pessoal, o alfavacão, ele tem 2 princípios ativos, que é o eugenol e o cineol. O eugenol é aquela substância que dá o cheiro gostoso do alfavacão, por isso que ele tem o nome de alfavaca cravo. E o cineol é o princípio que faz aquele trabalho todo no pulmão, como antisséptico pulmonar, para bronquite, para resfriado. Então é o cineol. Para você obter melhor o eugenol, que é ótimo, no caso para tratar caspa, para tratar ele serve também como repelente de inseto, como enxaguante bucal. Você retira as folhas do alfavacão meio-dia, é quando o princípio ativo está mais agindo na planta, é no horário de meio-dia. Agora, se você quer fazer o chá do alfavacão para problemas respiratórios, para fazer o banho na criança, você retira ele lá para umas 5 horas da tarde, que é quando está o princípio ativo nas folhas mais concentrado, que é o cineol. Então, se você quer para enxágue bucal, para caspa, você faz o chá retirando as folhas meio-dia, e para você ter o benefício para combater bronquite, resfriado, você retira ele a parte da tarde. Vocês podem, ó, como já está ficando amarelinho, vocês podem estar tomando chá de alfavacão 3 xícaras ao dia. É um chá gostoso, muita gente usa até em culinária e as crianças têm uma grande aceitação, porque não é um chá ruim.
Então, tá aqui a minha explicação desse chá tão maravilhoso para combater gripes, resfriado, para combater aquela tosse persistente. E se você gostou, compartilhe, se inscreva que ajude o canal. Até mais. Obrigada.